Apanha sempre os melhores momentos. Vamos lá, ver. Agora eu vou passar. Está aqui a florista da Baixa! Está aqui a florista da Baixa! A florista da Baixa! Agora fixe! A florista da Baixa! Onde é o fixe? Onde é o fixe? Onde é o fixe? Não, não acontece! Agradecer a todos esta grande passeata que fizemos desde a Trindade, passando por o Chiado, dando a volta ao Rocio até aqui. É um grande prazer ter estado convosco nesta alegria, neste bem-estar, nesta fraternidade. Isto dá-nos a certeza que vamos passar à segunda volta e que vamos ganhar. Vamos agora aqui, no terreiro do passo, dispersar. Vamos até lá e depois dispersamos. Pronto, que ainda temos mais para fazer. Temos um comício logo à tarde e temos um grande jantar. Todos lá. Até logo. Muito obrigado a todos. Come on.
para responder. É que a múmia esteve adormecida 10 anos e agora é que acordou. Agora é para a minha mulher me ver lá ao jantar. Está bem? Está a aprender a ler. Nem a primeira, nem a última. Até me faz estar à frente. Não há duas, três, três. Até logo, até logo. Suor, Zé, fixe. Vai devagarinho, que é para os carros virem todos juntos, está bem? Soares, amigo, o povo está contigo! Mas agora não é? Soares, amigo, o povo está contigo! Soares, amigo, o povo está contigo! Soares, amigo, o povo está contigo!